eu vou gravar o meu vídeo que eu vi o som dos animais. Vou dar 5 segundos pra você pensarem. Bora lá. Que animal é esse som? É do cavalo. Se você acertaram, parabéns. Ele só se chama relincho. Cavalo relincha. Que animal esses são? É da vaca. Se você acertaram, parabéns. Eles só se chamam mugido. A vaca muge. Que animal esses são? Quack, quack. É do pato. Se vocês acertaram, parabéns. Esse som se chama grasnido. O pato grasna. Que animal esses são? É da galinha. Se vocês acertaram, parabéns. Esse som se chama cacarejo. A galinha cacareja. Que animal esses são? É da ovelha. Se vocês acertaram, parabéns. Esse som se chama barulho. A ovelha bale. Que animal esses são? É do porco. Se você acertaram, parabéns. Esse som se chama grunhido. O porco grunhe. Que animal é esse som? É do cachorro. Se você acertaram, parabéns. Esse som se chama latido. O cachorro late. Que animal é esse som? É do gato. Se vocês acertaram, parabéns. Esse som se chama miado. O gato mia. E aí, amiguinho, você conhece muitos animais? Eu espero que sim. Espero que os amiguinhos tenham aprendido o nome dos animais, né, Manu? É. Você conheceu muitos animais, Manu? Ah, então tá bom. Pessoal, inscreve no canal Manuela Kiki. Um grande beijo. E até... No próximo vídeo.